Divas! Tudo bem com vocês? Eu não tô nada bem. Não tô nada bem porque eu acordei com uma bomba e eu tive que logo fazer e postar vídeo. Vai ter vídeo sábado, né? Normal. Só que hoje eu tinha que colocar de novo. Me desculpa, quase não tô maquiada, tô desarrumada desse jeito, mas é porque eu tinha que falar. Então, o neto do Chico Anísio, ele faleceu. Ele tava tomando um chá alucinógeno, o nome do chá. Onde o efeito dava alucinação, bipolaridade. E esse chá ele tava tomando de acordo com uma seita que ele tava participando. Inclusive, ainda quando ele estava vivo, a mãe dele foi até com ele lá no local para ver o que que acontecia. Aí o filho, ele falou o que que era para fazer e tal, só que ela não fez nada. Ela não deixou a mente dominar o corpo dela, né? Dela fazer as mesmas coisas. Ele chegou a 40 quilos. O corpo dele foi encontrado em Kissamã. Tudo por causa dessa praga, dessa seita. Por causa desse chá alucinógeno. Ele tinha vários planos. Planos com a namorada dele. Planos pra banda dele. Ele tinha planos, muitos planos pra vida dele. Morreu jovem, entendeu? Por causa disso, ele tinha parado. Ele tinha chegado a parar. Só que eu acho que é um vício, é como se fosse uma droga. É uma droga, né? Ele acabou voltando a tomar esse chá, acabou voltando pra essa seita. Eu acho que quem entra nessa seita não consegue sair mais. Então ele chegou nos 40 quilos e o corpo dele foi encontrado em Kissamã. Então eu falo pra vocês, jovens, adultos, né? Porque ele era já adulto. Então pra todos vocês, pra vocês terem cuidado, entendeu? Em tomar qualquer coisa, em tomar qualquer chá, terem cuidado de pessoas oferecendo alguma coisa, entrar em alguma seita, falar que você vai ganhar dinheiro se você entrar na seita tal, entendeu? Que você vai ganhar sucesso, alguma coisa. Não entre. Não entre nessa porque é furada, entendeu? O que aconteceu com ele pode acontecer com todos nós. Então a gente tem que ficar com os olhos bem abertos mesmo, entendeu? Olhos de águia, entendeu? Acreditar só ali, ó, só ali em cima, só em Deus. Que a gente consegue as coisas só por Deus. Não assim, entendeu? Não entra nesse negócio de seita, não. Era uma coisa psicológica, entendeu? Além do chá, eles mexiam muito com o psicológico da pessoa. A pessoa tinha alucinação, bipolaridade, tinha um monte de coisa. Não tinha vontade de comer, não tinha vontade de nada. E olha o que aconteceu com ele. É muito triste. Eu recebi essa notícia de um rapaz, assim, com cheio de planos na vida, morrer dessa forma, entendeu? Então eu não quero que isso aconteça com vocês. Então eu fiz esse papo polêmico pra falar pra vocês terem muito cuidado. Pra isso não acontecer com vocês, pra vocês não entrarem nunca em uma furada dessa, como outras também, como drogas, como outras coisas também. Então foi o papo polêmico de hoje, vocês já sabem o que fazer. Dá aquele like gostoso, maroto pra Nanda. Comenta aí embaixo. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. E compartilha nossas redes sociais. Compartilha pra galera ficar sabendo disso. Pro pessoal não entrar numa furada dessa. Conto com vocês rumo a 10k da Nanda. Beijo!